Vão ficar acima para ir rampas, muito possivelmente. Estão a morrer muito separados. Craftic já limpou as rampas. Bem jogado. Ei, eu blade. E é bom que eles comecem a perceber que a forma como os tipo estão a defender também, que eles têm sempre só aquele sozinho nas rampas. Já viram isso em dois rounds seguidos, portanto. Bem jogado. Está a ser muito bem jogada aqui pelos. Muito bem jogada pelos Cashnet. Muito bem jogado. Não devem estar a contar com o overdrive na torre. E vão até se vão assustar. É muito menos a AWP, pensa. Pois. Pronto, continuem assim. Cada Fazem vez, mais cada vez. difícil. Ai! Ai! Deus me livre! Ai! Pronto, assim tá bem. Pode ser. Eu, 4? Assim tá bem. 1, 2, 3, 4, sim. Levou 4, o outro foi do Blade. Assim pronto. Simão. 5, Isto 1. também é a WP a torre. Pá, não. Não compreendo. Finalmente, Crotoy consegue subir à primeira. Há bocado era o Z1 que estava ali a ter uma guerra. Forçaram os. Forçaram os. TP. TP. Vamos lá ver se resulta. 12 aqui novamente. Não, agora não está sozinho. Oh! O Z1 foi flashado pelo teammate e não fizeram o call. Deixa eu ver se o gajo ainda está lá. Não, já está aqui. Aí. Pronto. Ainda bom esses. Que batalha! Tá agora aqui o Já... Z1 para 3. Depende do Blade. Já lhe viste a arma, pá? Já lhe. Oh! Virou-se, olha! Ele agora sabe do. Vem só reforçar, não sei se já sabem, mas vem só 5-10. reforçar que os Delta perderam o primeiro mapa por 16-12. Com? Os BZ. BZ. Primeira vitória, BZ para aí, não? Não, já ganharam pelo menos um jogo. 2. Contra o Jazz, não foi? Não, perderam contra o Jazz. Não me lembro. Something's wrong. Entretanto, os Caron também já ganharam o primeiro mapa por 19-16 contra os K23 em Inferno. E está interessante o resto dos jogos. Portanto, já cá volto. User left your channel. E esta informação foi-lhes oferecida pelo Error Movie Maker. Estou a brincar, pá. Mas aqui então 5-3, queres neto agora finalmente Já. entrarem no jogo? É. E já estão a começar a ficar confortáveis em termos de dinheiro. E eu espero que o CP não tenha animado a LP, pois não é? Não. Não. Pois. Eu acho que o Craftic devia apostar mais ali nas rampas. Sim, Craftic. eles já perceberam. Pois, mas agora está longe.
Mas deviam de apostar ali nas rampas, que aquilo é uma... bem jogado. Olha. E este 11, já. Só que a gente agora com rotação para as rampas. Mas já devem... já estão lá dois. Agora 2 para 2. Bondica 9, Blade a 15. E uma 20. Do lado de CPU está o 12 a 25. Pois, e então-se. Não pode acontecer. Não pode acontecer. Isto é inadmissível. Sim, já vai fazer aqui o keep. Estão então 5-4 e eco por parte dos TPU. Yeah. Provável. Será? Eco. Tem aspecto disso. Não sei. E eles perderam. Não estava 5-0. E já não sei ao certo. Acho que sim. Era 5-0, sim. Pá, isso. Ou 4-1 ou algo assim do género. Eles perderam muitos rounds seguidos. Poderão arriscar agora, mas não sei. Sim, vou mesmo fazer eco. Mas sim. É esse. Ah, lá. 4. Ah lá, Moscow 5. Vamos lá. Vamos lá ver. Esquece até que com as agachas para fora dentro. Não estava lá ninguém. Aqui com a rotação para as rampas já. São aqui ó. É armadilha ali embaixo. Exatamente. Ai! Ah! Primeiro é que entrou ali com gás. Que até o confundiu. Não estou a perceber ali aquela. Ai, está a ver. Vai morrer o Crotoy? Que timing! Que timing! Estão a fugir todos para o mesmo sítio? Isto aqui é maluco! Deixa ver se arriscou na WPA. Mal jogado. Pronto. Então deu uma WPA. Estão agora a apostar mais no fora. Está a ver a WPA. É curioso. É, está a do na catwalk. E estes gajos. Bem lido o jogo. Ou isto foi muita sorte ou foi mesmo bem lido. E eles já estão à espera daquela WP fora. Uhum. Eles vão entrar adentro e coitado dos gajos adentro. Olha os coitados. Ai meu Deus, um gajo vira uma equipa. Isso é o problema de ficar 3 anos de flash na mão. Peço. Estão ali, é agora não. Peraí. Estou quase a chegar, peraí. Okay, siga. E entretanto. Terceiro kill. Pois, furado e... ao pé do escuro. Mas se eles tivessem entrado, este round era deles. Sim, sim. É muito difícil estar ali com dois. Ai. Só sem nenhum da. Meu Deus! e já está com a mira no. É muito difícil com dois gajos ali, e principalmente nas posições que estavam no início, conseguirem defender o dentro, sem ninguém de apoio. Estavam eles, novamente. Eu não sei se eles viram o Crotoy, até logo.
Ui! 32 que tá, olha! Cortei, vai ali insistir. O Z1. Oh, oh, este Z1 é maluco! Este Z1 é maluco! Olha! Pronto, 3 para 3. E as crotões consegui passar sem o. Acho que é o Edic. E que finta! Ui! Jesus! que patada daqui do Blade! Apanhado a ganhar na mão. Mas já não tem hipótese, já não tem hipótese. Este Ash é o Edic. Fazer aqui o keep e tentar guardar a WP. Vamos ter aquele ali do lado dos TPU 6-6. O que estava. Eu até ia arriscar, deixa-me só pensar e ver. Não, já ia dizer merda. Mas aqui então 6-6, o que estava a parecer um bocado mal parado para o lado de Cash Net está agora a parecer muito bom. Olha, não, afinal temos aqui a baile do lado de CPU. Yeah. Porque eles sobreviveram muito. Muitos quando ali o. O Fox, o Pudge é o Fox. Acho que já. O Tide é que é o. O Romsk. Que eu estava a dizer. Quando o Fox matou aqueles 3 ou 4 na casa. Uhum. Sobreviveram muitos, é por isso que não mandam 2 eggs. E este Z1, quando entrar na casa, na porta, já nem vida tem. Ó, oh. É agora. Olha, mais 2. Que besta. Pois cá está, vai um. Fazer esse? Os dois irmãos combinaram ontem em casa. Gravou. Os dois irmãos combinaram ontem em casa, este truque. Pronto. Aí está, este 12, 7-6. Ai! É o 12, não é? E o Fox, irmãos? Ou é o Edic? Não, é ele e o Fox. É o 12? Acho que sim, é. O que eu sei é que os dois foram ali a. À casa fazer a light, nos dois rounds ganharam. Mas agora aqui um eco fora por parte dos. Ai! Esquece net. Pronto. Siga! Continuem assim! E pronto. 8-6. E mesmo assim acaba por ser um bom resultado para os castes, não é? Sim. Como é que lembrar que teve 5-0 e 6-6. E eles tentaram fazer duas vezes uma entrada acima. E não escorreu muito bem. E, pois, aquilo do vai que não vai. Por lixado. Estou aqui ao 12 já com o rádio ganho. Tem que entrar aquilo. Ui. Viste o que o Edic fez? Não, estava a ver o 12. Ei! Ainda fez pior este. Pensa a trocar cartas ou caraças. Aquelas de Magic. Jesus! Diziam aqui agora a limpar as rampas. O que eu estava a dizer? O Edic já estava naquelas escadinhas de fora a apontar para a torre, para a rocha. Uhum. Pão. Este craftigo está besta. Agora chega aqui e mata este também, quer dizer? Ah, vá lá. Não. 8-7. Craftigo Z1. Sim, sem dúvida. Decidir. Vamos aqui então agora a clássica espera. Ready?
Ready? Pronto. Não, mas ainda não está pronto. Toda a gente. Já estão a desesperar os TPA. Eles estão a jogar desde manhã, não está? Uhum. Eles tiveram o grupo deles logo às 9h30. Isto aqui é. Isto é para matar um gajo. É demais, sim. E eles têm sido esticados em relação ao resto das equipas. Uhum. Muchacho. É o Fox e o Eddie que são irmãos. Olha essa. O quê? Agora perguntar se o Varo Sensation, o Sensation para a cerimónia dos Jogos Olímpicos. Está um bocado para o parecido, já. Quem é o Sensation? Festival. Ah. Ah. Mas... Blia, opia ti. Que de ne poi desvesto. Hã? Tenho jeito para isto. Uhum. Outra vez. Foi qualquer coisa como o admin. Ok, sorry for delay. Sim, e andau. Não, não. Não faças, não faças, está tudo bom. Este gajo parte tudo. Ai meu Deus. Ok, vamos live finalmente. Temos aqui uma USP no lado do CTPU. Só uma, não é? Não, duas. Temos aqui 5 do lado dos CTAs. Não, duas não, são 3. Não, são duas, ok, ok. Uma, duas. E uma Deagle! Pronto, ok. Era isso que eu não estava a perceber. Para um? Um. Olha, olha ali o Fox, já avançado. Oh, pois, até logo. Ainda há mais algum jogo hoje na lower? Mais alguma ronda? Não me parece. É que se houver, coitadinhos deles. Vão perder propósito. Deixa ver. Eu duvido. Sim, isto lá já são 11 horas, 11. 11 e 10. Acabar não acabar, tipo 11h20 para aí. Aliás, não, não, vai mesmo a ver. Aí é sério. Vai, imagina, Z Nation. Este é o primeiro round ainda? Das lowers? Pois é, tens razão. Sim, sim, sim. Ai. Que 12. Aqui então 9-7, pisou para os TPU. Esquece net aqui. Olha! Tá lá! O que é isto? Ainda vai a buscar outro ali ao corredor de baixo. Repara só no truque. Deixa ver. Vai, pronto. Tomsk, até logo. Boa viagem.
Jesus. Agora vai ser o Dalsia. Ou se calhar mais do que o Dalsia. Oh, não, não, não. Ah! Oh. Meu Deus. O que foi isto? Este gajo está maluco? Meu Deus. 10-7, parece tipo uma destas estas kills de um valer round. Aqui a dropar uma Deagle, o Craftic. Esqueça-se da USP, não? Ok. Vou buscar balas. E eles se forçaram? Isto é tão mal jogado. Ok. Não, não. Estão ele... comprando todos os Deagles? Não, uma delas foi o Crafty que dropou. Opa, tu falaste no round em ganhar rounds e eu já ouvi jingles aí a pescar. Olha, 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 só Eds. Estão a 22, estão a 77. Já sabem de um? Oh! Que é, Edmos? Ora, olha. Agora falta. Olha, vai fazer o truque de perder um da HP, não? Nenhum deles tem defuse? Sim, tem, olha. Ah! Ai, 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 ai. Foi por pouco. Aqui então, 11-7 para as TPU Sports. Pá, e. Então, se perdem este, está complicado. É eco mais do que certo. Estou-me a referir aos Moscow Fire, uhum. Aos TPU. Eu tenho as minhas dúvidas. Eu duvido. Que resto mais? Não. São três agas ali para o BS, mas... ninguém caiu, portanto. No damage. Só os swedes. Cortar com entre aquilo, é um gol segunda. Pode ao Fox, tinha-se dito, não é? Trago aquilo para esquecer, Netty. Parece-me por ter aqui o primeiro round de armas. Oi? Aí está. Primeiro round de armas aqui para os Kersnet. 11-8. Desculpa, estava. Vamos ver como está aqui de dinheiro no lado de CPU. Estava ausente. E quanto é que. Pois cá está. Deixa ver em termos de dinheiro. Está paradito. Ninguém está a comer, não sei o que vocês estão a falar. Pode ser barulho. Isso? Aqui do, da mesa ou algo, mas não. Mas aqui é que então para os TPU, resto de rampas, fazer com uma kill, duas, limpinho, limpinho. Olha, ei. Pronto, falei. Aí está 11-9. Jesus! Estão a ouvir? E pronto, estamos.
E fácil. 11-10. Isto quer sentar aqui a mostrarem que resumei não vale a pena. Estão a ouvir? Estamos. Não me estás a ouvir a mim? User in your channel timed out. User was moved to your channel. Bem que podia estar aqui a falar. Que é isto? Duas coisas aqui para o Craftic. Ai. Então, quantos é que estão vivos? Está 2x2? Sim. Está 3. Uma Deagle, uma M4. Foi a Deagle, está a faltar agora 12 com a M4. Mas já vai falecer. Está. Viste o teamplay do Bond aqui do Blade? Uhum. Era disso que eu estava a falar. Jesus. Eles mostraram ali que meio não. Pelo menos não daquela maneira. É. Eles, elas, se quiserem ganhar, vão ter que fazer o mesmo. Que os gajos que a SNET fizeram a ti. Uhum. Que é pressionar ali nas rampas. Porque se reparar, vai dizer um sozinho. Dizer um sozinho. Fica o Blade de apoio muito atrasado. É o que estão a fazer agora mesmo. Estás a ver? Mas vai ser tarde demais. Jesus! Craftei aqui, avançar a cá. E tá, conseguem ainda. Tu viste o team play? Flash do oposto para o escurinho da casa. Uhum. Estes gajos merecem. Pelo menos estão a fazer até agora, merecem ganhar este mapa. Pelo menos. A bomba já foi spotada fora. Sim, já levou Ed até. Está, bomba down. Agora até logo. E o Blade já sabe dele. Ui, e foge. Ui, e foge. Está a 23. Você é maluco. Pois, está a 23, mas não sabia da posição dele. O Eric. Vale um. E podes vir a gostar. O Eric mata o Craftic. Não. Queres tentar dar a volta ao mapa 12-11? Deve ser um bom jogo. Estão a mastigar na Steam? Na stream? Pois, não sei do que é que eles estão a falar, sinceramente. Também não sei. Pá, eu pelo menos não estou a comer. O que eu fiz até agora foi beber água. Olha, o Z1 já está na rádio. Foi lá, meteu pressão, recuou. Tem aqui o Craftic aqui já avançado na casa amarela. À entrada, peço desculpa. Tinhas dito que o Pudge era o Fox, não era? Exato. Uhum. Aqui então, 5-4 a favor dos TPU. Para descer. A única coisa que eu ouço na stream é tipo um zumbido de fundo, estás a ver? Sim. Mas de resto eu não ouço nada. O clique do rato de vez em quando. O barulho das teclas que é alto demais, mas. Blame Razer, don't blame me. Esses gajos são malucos, meu. Está agora 1-1. Está à direita, xerife! Já nem sabe onde é que. Ai, que time! Também vale. E pronto. 5-4, e isto é péssimo para os. 12, para os TPA. 12. Isto é péssimo. Oi. Para os TPA. Sim, 12-12, exatamente.
Não há dinheiro nenhum. Yeah. E aqui vai ter que vir o ski lá de cima, se quiserem ganhar. Exato, é ir fora. Cortar um entre aquilo, consegue ficar a 100. Outro Ed? E vai, a confiança vale tudo. Oh, agora também já. Oh, pronto. Agora já inventou. Que este tipo então. Quando as aqui ganham fora. Yeah. Mas não estão a aproveitar ali nas rampas. Não estão a aproveitar ali nas rampas. Ou se calhar estão. Tem um aqui a fingir que desceu. Fazer o feio. E acho que vai resultar. Ah. Não. Está a Bondic agora sozinho para 3. Pronto, round para o TPU. Sem ganhar a liderança no mapa outra vez. Eu acho que fez a diferença aqui foi o Craftic. Armou-se em gringo, ali na casa. Ah, ok, ok. Porque eles tinham a vantagem toda. Eles tinham a vantagem toda ali. Eles não caíram logo naquele push dos de fora. O Blade ainda ficou ali a segurar o apoio das rampas. Mas depois do Craftic morrer. Acabou. Eles esforçaram agora, não sei se tem spam todo, nem nada assim do género. Não, mas este round vai decidir muita coisa. Sim. Vão tentar começar pela, da mesma forma, que é tentar matar ali o Crotoy. Será que vão dar boost? Ou não? É finta! É finta ali nas rampas! Olha, olha o Blade, olha o Blade! Pois. Vai aqui o primeiro. Vira, tens de virar, tens de virar. Ixi. Dois! Pronto, tem ali bombas e um ali a levar o outro. Craftic com mais uma kill. Já viram o fora dentro? Fora dentro. Bem jogado. Trouxe ali igual, na grande jogo. E aquele pá, isto é um bocado profundo a nível de conhecimento. Ah, estou no gosto. Não, mas ali quem ganhou isto foi o Crotoy. Só o facto de fazer o call, que eles estavam ali fora só a puxá-lo, foi o suficiente para ganhar aquela posição nas rampas avançadas, porque já sabiam que o objetivo era aquilo, que era puxar fora para poderem avançar sem nada nas rampas. E isso acabou por influenciar agora no. Cortou ali com o primeiro kill. Deixa ali o Fox também já 51. Os bichos está de bloco sem nada. Tem aqui uma Glock, tem duas. E eles chegaram a dropar? Não percebi. Ah, pois então, é o Artrago. Tem a capa, tem Glocks, tem Deagles. Ainda bem que dropou. O único aqui com outra kill. Mais uma.
14-13. E este jogo já está mais do que seguro por parte dos Cash Net. Vamos ver. E agora vem a parte que os Moscow Fire fazem rastreando e ganham o round. Está com aspecto disso, está? Do resto dentro, pelo menos. É. Mas não. Nada disso. Não, este dentro dos Cash Net é muito bom. Pá, é parecido com os dos Fnatic. É. Pá. É complicado. E eles vendem sempre um 4 dentro no início. Se reparares, mesmo que não estejas fisicamente dentro, sim, sim, estão tá próximo. Área, tão e, yeah. Olha a finta do Edic. Bom. E aí pois era. 15-13. Agora temos ali e mais agora deagles. Vai ser mais do mesmo. Pois. O primeiro mapa ficou. Foi para quem? Diz? O primeiro mapa foi para quem? 16-14 para os TP. Vamos ao terceiro mapa. Exatamente. Com. Não sei bem qual é. Pois. Deixa-me confirmar. Temos aqui outro rush meio para os TP. Não. Foi fake com relação para as rampas. Yeah. E o Blade tem que rodar já. Se não rodar, é o acabou-se ali para o Zeu. Ei! Estás pouco branco, estás. Olha, ainda matou um. Sim, mas foram para cima dele. Ali outro. Muito bom. Bom. E pronto. 16-13 para os Cash Net. Vai ser treino. Pronto, mais um. É porque estavas a falar dos TP estarem a jogar desde as 9, mas os Cash Net também o estão. Estão as duas equipas aqui a levar uma dose. E uma delas, pelo menos, ainda vai ter que fazer outro jogo. Pois, exatamente. Embora o próximo jogo. Nós já voltamos então para o terceiro mapa. Até já.